Num cantinho muito alto do céu, havia uma ilha que flutuava devagarinho, como uma folha leve no ar. Essa ilha se chamava Ilha dos Sinos Sonolentos. Era cercada por nuvens macias e por um céu que mudava de cor conforme o dia ia se despedindo. Durante o dia, ele era azul clarinho como uma fita de presente. Quando a noite chegava, virava um cobertor de estrelas. No centro da ilha havia uma árvore muito antiga. Seus galhos se esticavam como braços carinhosos, e de cada galinho pendia um sininho. Não eram sinos comuns, eram sinos mágicos. Quando o vento passava, ele não apenas assobiava, ele tocava música. Uma música tão doce e suave que fazia até os passarinhos bocejarem. Ali vivia um coelhinho chamado Tinoco. Tinoco era pequeno, peludinho e curioso. Tinha orelhas grandes e macias, olhos brilhantes e um coração que batia rápido sempre que descobria algo novo. Ele adorava pular entre as nuvens e observar os sinos dançando com o vento. Mas mais do que tudo, Tinoco queria entender aquele som tão suave. Queria descobrir de onde vinha a melodia que fazia todos dormirem tão bem. Enquanto todos os outros animais da ilha se deitavam para a soneca da tarde, Tinoco ficava sentado debaixo da árvore dos sinos, ouvindo, pensando, imaginando. Mas havia uma coisa que ele ainda não conseguia fazer descansar com o coração calmo. Tinoco sentia que precisava fazer alguma coisa. Sempre alguma coisa, sempre mais um pulinho, mais uma pergunta, mais uma voltinha. Um dia, enquanto o vento soprava bem devagar, a árvore sussurrou algo que só quem escutava com o coração podia ouvir. E Tinoco, com suas orelhas muito abertas, ouviu algo diferente. Não era um som, era quase um silêncio. Um silêncio que convidava a escutar por dentro. E assim começa a aventura de Tinoco. Uma aventura feita de escuta, de calma e de sonhos bons. Tinoco decidiu que naquela tarde não pularia entre as nuvens. Ele caminharia com calma até a árvore dos sinos e apenas escutaria. Hoje vou descobrir o que tem dentro desse silêncio. Pensou, ajeitando a orelha esquerda, que vivia caindo para o lado. Ele se deitou na grama fofinha, onde as margaridas bocejavam junto com ele, e fechou os olhos. O vento chegou levinho e tocou os sininhos com delicadeza. Tinoco respirou fundo. Pela primeira vez, ele não tentou entender, apenas escutou. E escutar ali na Ilha dos Sinos Sonolentos era como receber um abraço de dentro para fora. Enquanto o vento dançava, Tinoco ouviu um som novo. Um sininho bem fininho que parecia vir de muito longe, mas também de muito perto. Ele abriu os olhos e viu uma nuvenzinha cor-de-rosa bem baixinha, quase tocando o chão. De dentro dela saiu uma criatura miudinha, com asas douradas e um sorriso sonolento. Era a fada Sonequilda, a guardiã dos silêncios bons. "Olá, coelhinho curioso", disse ela com voz de algodão doce. "Você ouviu, não ouviu?" "Ouvi, mas não sei o quê", respondeu Tinoco, meio sonolento, meio encantado. Ouviu seu próprio coração começando a descansar. Tinoco arregalou os olhos. "Mas meu coração vive querendo fazer coisas. Ele não sabe descansar." Sonequilda sentou-se ao lado dele. Por isso estou aqui. Vou te ensinar a escutar o silêncio de dentro. Quando a gente escuta com o coração, ele aprende que não precisa correr o tempo todo. Ele pode apenas ser." Tinoco pensou. Aquilo era novo e bonito, e dava um calor bom por dentro. "Como eu faço isso?" Ma perguntou, já bocejando. Sonequilda sorriu. "Primeiro vamos começar devagar. Cada dia um som, cada dia um silêncio." E foi assim que Tinoco começou sua jornada, não com passos largos, mas com escutas suaves. No dia seguinte, quando o céu ainda estava cor de pêssego e as estrelas piscavam, devagarinho para se despedir, Tinoco acordou com uma sensação diferente. Era como se o mundo estivesse mais lento, mais macio. Ele se lembrou da fada Sonequilda e caminhou, com passinhos pequenos, até a beirada da ilha, onde o sol nascia bem devagar. Sentou-se, respirou fundo e escutou. O som do sol espreguiçando era quase um suspiro. O céu fazia como quem se estica com prazer. As nuvens se movimentavam como cobertores, sendo dobrados devagar. E o vento vinha com cheirinho de coisa nova, como quando a gente abre um livro pela primeira vez.
Sonequilda apareceu outra vez, sentada em uma pétala flutuante. Hoje você ouviu o som da manhã. Quando a gente começa o dia devagarinho, o dia nos abraça de volta. Tinoco sorriu, de olhos semicerrados. Mas e se eu esquecer de escutar? Então o silêncio vai te lembrar, disse a fada, pousando uma mãozinha brilhante no peito do coelhinho. O silêncio bom não é vazio. Ele é cheio de cuidado. Naquele dia, Tinoco não correu, nem pulou. Ele escutou. Escutou as pedrinhas cantando baixo quando o vento passava, o barulho da água dançando nas folhas e o som da própria respiração. E no fim da tarde, quando o céu ficou roxo e os sinos começaram a tilintar devagar, Tinoco se deitou na grama, cobriu-se com uma folha grande e suspirou. O descanso estava chegando e agora ele sabia recebê-lo. Em uma manhã especialmente macia, enquanto a ilha flutuava entre os sonhos e o dia, Tinoco percebeu algo curioso. Uma nuvem cinzenta toda enrolada girava em círculos no céu. Ela parecia perdida, como se não soubesse para onde ir. "Olá!" gritou Tinoco abanando a orelha. A nuvem parou de girar e desceu devagarinho. Era a nuvem tonta, uma nuvem que tinha se esquecido de como era descansar. "Eu não consigo parar, coelhinho", disse ela com a voz meio tremida. "Estou sempre girando, pensando em tudo, tentando lembrar o que esqueci." Tinoco se aproximou com cuidado. "Você já tentou escutar o silêncio?" "Silêncio? Eu só ouço barulhos por dentro." Tinoco pensou na fada Sonequilda, nas manhãs calmas, nos sininhos dançando. Sentou-se ao lado da nuvem e disse: Fecha os olhos. Respira bem fundo e escuta comigo." A nuvem tonta fechou os olhos, respirou e nada aconteceu. Depois tentou de novo, e mais uma vez, até que bem baixinho ouviu um tim-lim suave vindo do alto da árvore. A nuvem sorriu. "Isso foi gostoso." "É o começo do silêncio bom", disse Tinoco, orgulhoso. "Às vezes ele demora, mas sempre vem." E pela primeira vez em muito tempo, a nuvem tonta parou de girar. Ela bocejou, enrolou-se num pedacinho de céu e dormiu flutuando devagar. Naquela tarde, Tinoco teve vontade de sair pulando outra vez. As patas coçavam, o vento estava gostoso e as nuvens pareciam trampolins. Mas ele se lembrou do que tinha aprendido. Respirou fundo, sentou e observou o desejo crescer. E depois acalmar. "Hoje vou guardar meus pulos num potinho de vidro", disse ele em voz baixa, como se falasse com o vento. Sonequilda apareceu num balão feito de bolha de sabão. "Guardar pulos não é deixar de ser quem você é, coelhinho. É aprender que até a alegria precisa descansar." Tinoco achou aquilo muito bonito e difícil. Mas naquele dia, ele descobriu que também gostava de ficar quietinho, que o silêncio tinha cheiros, cores e formas, que o mundo continuava lindo, mesmo quando ele não estava correndo. E quando anoiteceu, Tinoco não pulou até cair de sono. Ele se deitou antes, escutou os sinos, deixou os pensamentos bocejarem e adormeceu com um sorrisinho de quem aprendeu a escutar o próprio coração. No terceiro dia de sua jornada silenciosa, Tinoco teve uma surpresa gostosa. Um novo visitante apareceu na ilha, vindo lá do mar de neblina que flutuava ao redor. Era um tartarugo grande, redondinho e muito, muito sonolento. Ele se chamava Tony. Tony Tartarugo Dorminhoco. "Olá, Tinoco", disse ele com um bocejo tão longo que levou quase um minuto inteiro para acabar. "Tennessee, Tony. Você veio visitar a Ilha dos Sinos?" "Vim devagarinho, seguindo o som que me chamou." Tinoco arregalou os olhos. "Você ouviu o som dos sinos?" "Ouvi não", respondeu Tony. "Ouvi o silêncio que vinha deles." Tinoco sorriu. Aquilo fazia sentido, de um jeito estranho e bonito. "Quer deitar aqui comigo e escutar o silêncio da tarde?" "Quero", disse Tony, deitando-se tão devagar que parecia derreter na grama. E os dois ficaram ali, quietinhos. Um coelhinho curioso e um tartarugo dorminhoco, apenas respirando e ouvindo o som que não fazia barulho. O som do agora. Sonequilda apareceu flutuando em uma bolha lilás. Quando duas escutas se encontram, nasce um descanso ainda mais profundo. Tinoco e Tony sorriram. E então dormiram.
Na manhã seguinte, Tinoco acordou sentindo algo bater devagar no peito. Não era só o coração, era um tipo de música, uma música só dele. Ele correu, bem devagar, até a árvore dos sinos. Sentou-se, fechou os olhos e escutou. O som estava lá, dentro dele. Um tum, tum. Tranquilo, ritmado, feliz. Sonequilda pousou no ombro dele. Esse é o som que vem quando o coração aprende a escutar. Ele não quer mais correr. Ele quer dançar devagar. Tinoco ficou tão emocionado que uma lágrima caiu do cantinho do olho. Mas era uma lágrima calma, daquelas que a gente sente quando algo dentro da gente se encaixa. Agora você está pronto para ajudar outros a escutarem também, disse a fada, bem baixinho. O silêncio bom se espalha quando é compartilhado. Naquela noite, a árvore dos sinos ficou muito quieta. O vento não soprou, os sininhos não tilintaram. A ilha inteira parecia esperar alguma coisa. Tinoco ficou preocupado. A música foi embora? Perguntou ele para Sonequilda. Não, disse a fada com um sorriso. Hoje é a noite em que até os sinos descansam. Hoje é a noite do silêncio mais profundo. E só quem aprendeu a escutar pode senti-lo. Tinoco sentou-se ao lado da árvore. Tony veio bocejando. A nuvem tonta flutuou devagar até eles. Todos ficaram em silêncio. E ali, sem barulho nenhum, o som mais bonito do mundo aconteceu. Um som que não se ouve com os ouvidos, mas com o coração. Era o som da paz. Na manhã seguinte, algo mágico aconteceu. Todos os animais da ilha começaram a falar mais baixo, a andar mais devagar, a sorrir por dentro. Tinoco caminhava pelas trilhas com um brilho diferente nos olhos. Agora ele entendia o segredo da ilha. Ela não era feita de nuvens e sinos, era feita de escuta. E quando a gente escuta de verdade, até o céu fica mais macio. Sonequilda veio se despedir. Agora, coelhinho, a ilha dos sinos vive dentro de você. Sempre que quiser descansar, feche os olhos e escute. Tinoco acenou, não com pressa nem com agito. Acenou devagar, com o coração tranquilo. E naquela noite, quando a lua bocejou no céu e os sinos voltaram a cantar, Tinoco dormiu antes mesmo do primeiro tim-lim terminar. E assim termina a história do coelhinho que aprendeu a escutar o silêncio do coração. Tinoco ainda pula, ainda corre, ainda se diverte. Mas agora ele sabe parar, respirar, sentir. A ilha dos sinos sonolentos continua lá em cima, flutuando entre as nuvens, tocando suas músicas suaves para quem sabe ouvir. E toda vez que uma criança fecha os olhos para dormir, um sininho toca lá no alto, bem baixinho, só para lembrar que o silêncio também é um abraço. Boa noite, coraçãozinho. Que seus sonhos sejam leves, suaves e cheios de sininhos. Até a próxima história.